Olha a história. Condomínio de luxo Acapulco no Guarujá encontrase assim. É nesse condomínio que o Neymar tem casa. As fortes chuvas não param na Baixada Santista. Já choveu mais que o dobro do esperado pro mês inteiro. Condomínio. Galera, atualizações pra vocês do Acapulco, ó. Aqui tá a nossa casa e aqui tá o condomínio, gente. Ele continua completamente embaixo d'água. E aqui a água tá na altura da cintura já. E tá inteiro assim, ó. Tá? A gente não tem ideia de quando isso vai escoar. Graças a Deus, pelo menos não tá chovendo com a intensidade que tava. Mas